Zvinal Dias, a tua questão nem bem participa e a talk show, nem realiza o sifon til o tema. Benefício orçamento geral estado tem angri um gruarondolo para povo. Presidente do Conselho Consultivo Fundo Petrolífero na Hactuira e a tinangri um gruação assim o alo, to tinangri um gruarondolo. Governo há levantamento para Fundo Petrolífero, la tuir lei fundo nian haruka, mas bem governo fute ossan o sifundo petrolífero, usa fale lei transferência extraordinária. Mas que lei fundo petrolífero artigo rito, sia no artigo são seguida, menciona ona com a barregra sira, fote ossan, o se fundo minarai. E tania capacidade de produção, em termos de desenvolvimento econômico, em fraculio, mas e tania hakara, a tu gasta barra, nem iha. Nehanesan, hakara handikan ida mai betein saku lima nei tani ita lawan sana idan ita ita ya problema ya nela bahau se ida ida ne maka lau bebe ita fohela risku bahia funda peta bete bot selo kira nebe masau kar mensione ne maka nela lei funda peta refero mensione kata transferencia husi funda peta refero borsamento estado ne tem ki ba konta unik orsamento estado non è tenuto a regolare se lei orçamento generale Stato, lei orçamento di Stato finanziario, non è di cumprire lei fondo petrolifero la sito. Infelizmente, levantamento del 2018 in loro nene, la usa lei fondo petrolifero. Zvinal Dias Mshateten, lei fondo minerai la fo dalan ba pratica sira, na be governo usa, at fote osan, o si fondo minerai, li li usa lei selo canesan lei transferencia extraordinaria. Lei fondo petro nebe halone, atu garanti fondo la bele hotu, osan povo la bele hotu. Laos atu facilita o kunensira ba foti. Lei fondo petro nefer kalaru nene. Ne atu salva interesse povo nian. Laos atu fofatin ba ia puder ba foti. Tambah ne claro lei la fo dalam ba pratika sira nebe fo usa lei selu kadu foti. Tem claro makane. In base politica ita reconhece, ma be ne acontece tamba interesse partidos politicos sira. Entre partidos politicos, entre liderança sira. Lei fundo petrolífero ne quale conaba interesse timor leste ba tempunaru. Então, la bele usa interesse politica hodi estraga saida makse sai hanesan vantazen ba geração futuro nela. Relatório trimestral ICO susi Conselho Consultivo Fundo Petrolífero hatu dukata oras ne Fundo Petrolífero e ha bilhão sono singualo no governo gasta ona osan mais ou menos bilhão sono singrua o se Fundo Petrolífero ba orçamento geral estado. Felicitas Borges, Joanico Pinto, GMN.